harpa fina. Uma harpa? Ah. All lands with beginnings. What keeps the planet spinning is the force from the beginning. We've come too far to give up. To get some, she's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. She's up all night till the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. She's up all night till the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. She's up all night till the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good luck. I'm up all night to get lucky. Olá. Olá. Como é que te chamas? Benedita. Benedita. É Benny. Benny. Benny, Benny, Benny. Olá, Benny. Olá. Vês de onde? Venho de Lisboa. De Lisboa. Vim muito também bem. Com a minha irmã, que já devem ter conhecido. A Constança. A Constança? A Constança do Anselmo. Ah! É, espera aí que vai haver aqui uma luta. Portanto, as duas já estão no The Voice. As duas já estamos, sim. Pronto. Parabéns. Obrigada. Eu só vejo a tocar harpa na televisão e nos filmes. É a primeira vez que eu vejo alguém a tocar harpa. Espero que possas nos dar mais surpresas como esta. Parabéns para ti e muita boa sorte, tá bom? Obrigada, Sam. Olá. Olá. Realmente, os meus parabéns porque é um instrumento angelical, mas é preciso anjos com grande cabedal, não é? Teria imenso prazer que compartilhasses comigo este percurso até à final da gala The Voice Portugal. Bem-vinda, se quiseres. Obrigado, parabéns. Obrigada. Olá, Benny. Olá. Tu tens uma voz diferente. Eu acho que devias ficar na minha equipa e terei muito gosto em aprender contigo também, porque eu acho que posso aprender contigo. Bem, mas então eu tenho que decidir, não é? Tens que escolher. Então, mas podemos fazer aqui uma coisa. Já que eu já dei a mostrar aquilo que vale, se calhar agora, como eu tenho de escolher entre o Miquel e o Rui, podiam vocês mostrar um bocadinho adoro o que é que valem para isso eu escolher. Agora. Olha, não sei. Uma guitarra, não, sei lá, qualquer coisa. Uma guitarra. Alguém tem uma guitarra? Estas manas vieram funcionar isto tudo. Ok. Pá, vou cantar uma balada minha. Pode ser? Pode. Domingo. Mentiria se dissesse que a vida segue igual sem ti. Porque ainda te amo e estou desesperado. Eu dava tudo para voltar-te a beijar e ao teu lado poder acordar. Olha, eu dei o meu melhor. O que vais fazer? Olha, eu tive quase a virar o botão, Miquel. Quase. Estive ali carregado. Estava a ver, olha, o harpa não é a minha especialidade. Mas posso te dizer uma poesia que eu escrevi quando tinha 6 anos, que é... As palavras maravilhosas que da tua boca ouvi lembram-me pétalas de rosas, rosas que não mais esqueci. Tinha 6 anos e comecei também a escrever esta coisa. Bolas, isto é mesmo difícil.
Bem, gosto muito dos dois. Mas... escolho o Rui. Obrigado. Adorei. Obrigado. Obrigada eu. Parabéns, bem-vinda. Vamos ser felizes. Obrigado. Obrigado. Obrigado na mesma. Obrigado. É pá, quem tem tudo e nada. Tu estiveste muito bem. O Anselmo quer-te na equipa dele. Porque ainda te amo. Já viste, meu? Cantei para ela, ela não quis.